Fala minha galera, e aí, beleza com vocês? Hoje o Faça Você Mesmo vai falar da moto Honda Bis, né? Ali próximo do painel, vocês quando estão andando aí na rua de calçamento, conseguem ver um barulho, né, ensurdecedor na frente ali na carenagem e não sabe o que é e fica se perguntando por que desse barulho. Então eu vou falar para vocês aqui, vou lhe ensinar como é que tirar o barulho da carenagem da Honda Bis. Então já vai dando aquele like aí, se inscrevendo no canal, dando essa força e roda. Tá aí galera, ó. Vocês têm uma Honda Bis modelo 2019 ou modelo 2020. Você quer parar com um barulho na carenagem, e um barulho que você não aguenta mais. É simples. Basta você retirar essa frente aqui, ó. Retirou essa frente, desconecta a partinha do farol ali atrás. Coisa rápida. Desconectou isso aqui, tirou o farol fora. Só é vir nesses parafusos aqui, ó. Tá. E esses dois que ficam ali do lado. Esse daqui que fica, encaixa aqui. E esse que encaixa aqui. Pronto, resultado. Até com a própria chave mesmo da Bis que vem nela, vocês podem estar fazendo isso. Desparafusa todos esses parafusos aqui do lado, ó. Como vocês podem ver aí, eu tirei tudo. Tira os retrovisores fora, senão vocês não vão conseguir. Ele vai empatar um pouco. E aí depois é só apertar tudo e fechar tudo e tá pronto. Resolveu o barulho da carenagem da Bis, beleza? Se vocês gostaram desse vídeo aí, dá aquele velho like, se inscreve no canal e dá aquela força aí que eu tô sempre postando os vídeos. Beleza, galera? Valeu!